Oi, mano, quando você for comprar o Buzo Prêmio, velho, peguei, mano, antes no código Quinta, ou se apoia o canal demais e gratuitamente, e não vai te atrapalhando e absolutamente nada, beleza? Seguinte, galera, lançou mais itens grátis aqui no Roblox, mano. Agora é a orelhinha aqui, ok? A orelha de Monster Cash. Vai estar ensinando porque você pode pegar a badge nesse vídeo aqui. É só a badge, ok? Porque o item ainda não lançou, não. Porque, mano, o jogo aqui ele lançou antecipadamente, velho. E só tá as badges aqui, velho. Mas quando lançar o item, se você tiver as badges, tá ganhando os itens certinho. Eu tô com o Chão, misturar o Marcelo aqui, o Emo, todo mundo tá gravando aqui. E eu tô mutado aqui na cal, ok, velho? Porque basicamente a galera aqui vai estar fazendo tudo junto aqui nesse vídeo, ok? Então um vai estar ensinando o outro e a gente vai estar aprendendo junto, tá ligado? Literalmente isso, velho. Vamos tá vindo aqui reto no templo aqui do deserto do Saara, da jungle, enfim, sei lá, o tempo que você quiser aí. Como mas enfim, assim, mapa errado, Mister? Mapa errado, velho? Então, não sei, mano. Por que que ele tá escrito Rally Height, velho? E aí? E aí, menino? Vamos tá subindo as escadolas aqui, mano. Subindo as escadolas, virou aqui, mano. Ó, papo, meu Deus do céu, tá rave ali, incrível, meu Deus do céu. Vai, oh, vai, dança, dança. Enfim, subindo aqui, vamos tá virando nessa salinha aqui à direita. E olha só, mano. O negócio é tão fácil, galera, que já tá até aqui em cima. A gente só vai pular em cima dele. Encostou, pegou, pronto, aí a bad. Olha lá. Tudo era bem fácil mesmo. Olha só, só entrar aqui, ok. Igual o Mistral ficou falando ali, tá ligado, velho? E pronto, mano. Já ganhei o item aqui, tá, o orelhinho aqui. Deixa eu só tá fazendo um teste aqui com ele. Só equipar aqui. Ah, meu Deus do céu. Virei Kawaii, família. Virei. Ah, não, mano. Mentira, velho. Mas enfim, assim, eu achei ele bonitinho, entrada. É interessante, mano. É. Pega aí, velho, o link do jogo na descrição aqui. Então, falou, falou, e fui.